Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Nem modinha, everybody. No baile funk com as amigas. É muito explosiva, não mexe com ela.